Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, né, vou dar uma organizada na cozinha, né, vou mostrar, né, fiz duas prateleiras para dar uma diferenciadinha, vou mostrar vocês tudo direitinho. Espero que vocês gostem. Quem gostar, deixa o like para ajudar o canal, se inscreva vocês que não são inscritos e vamos lá comigo, meninas. Aqui, meninas, as condições aqui que tá, ó, meu armário aqui, minha casa tá pela misericórdia, meninas, ó. Mostrar vocês aqui, menina. Meu fogão também tá pela misericórdia. Tá tudo... Só Jesus na minha causa. Ó. Nessa situação aqui. Fiz essa banquinha aqui. Porque... Pra me botar ali o liquidificador, alguma coisa, né? Vou dar um jeitinho aqui. Vou dar uma decorada aqui. Vou dar uma ajeitada. Fiz essa prateleira aqui também, meninas. Ó. Fiz essa de cima. Envelopei. Fiz essa de baixo também aqui, botei essa de baixo. E ali, onde você tá vendo a tábua ali, é porque era uma janela. Quando a gente comprou essa casa, a gente comprou com essa janelinha aí, porque a pia era aqui. Aí a gente foi, trocou a pia, botou nesse canto. E aí, ela ficou aí. Aí eu cobria sempre com a cortina, né? Mas eu já tava cansada daquele jeito ali, porque engordura muito a cortina, não sei o que. Fui, tirei, botei aquela tábua ali, mas breve eu vou fechar. Vou fechar ou então vou botar papel aqui, aquele, né, papel direitinho. Vou forrar essa parte toda, porque essa parte é a mais feinha, né? Aí eu pretendo ou fechar ela de bloco ou botar o papel ali assim. Mas, né, meninas, vou dar uma ajeitada nele, nessa banquinha aqui, com o que eu tenho mesmo, né? Comprei algumas coisinhas, tô esperando chegar, poder dar uma arrumada geral ali, né? Mas por enquanto eu vou ajeitar do jeito que eu tenho mesmo aqui algumas coisinhas, né? Quando as coisas chegar, que eu vou comprar, que eu comprei algumas coisas pra botar ali em cima, eu vou mostrar a vocês e aí vai ficar tudo legal. Mas por enquanto eu vou arrumar ela aqui mesmo com o que eu tenho, né? Mas desde já, menina, eu quero dizer que gostei da prateleira, né? Porque tava muito cheia, já tava enjoada daquele jeito, já tá bem chatinho, né, aquele negócio assim. Então resolvi mudar, achei que ficou bem legal. Vou mostrar a vocês a visão que ficou agora. Ficou assim, nessa visão, ó, ficou assim, achei que ficou bem legal. Ficou quase a mesma altura do armário, né? Aí pretendo botar ali algumas coisinhas ali para dar uma decoradinha, uma plantinha, né, que a plantinha tem que ter, né? E fiz essa prateleira de baixo, como disse a vocês. Vou dar uma ajeitada aqui, meninas, né? Vou mostrar a vocês. Também não vou fazer muita coisa, porque infelizmente eu não posso fazer ainda muita coisa, mas eu vou mostrar a vocês aqui. Pretendo mostrar realmente eu fazendo algumas coisinhas aqui, né? Eu acho que vai ficar bem legal, meninas, né? Mas só o fato de já ter tirado a cortina dali, ó, tirado a cortina dali já deu outra visão, ó. Mesmo bagunçada, que eu sei que tá tudo bagunçado, tudo de perna pro ar, mas já, ó, já deu outra visão. Gostei muito, né? Agora eu vou dar uma limpada aqui, né? No que for dando pra mim limpar, eu vou mostrando a vocês. E vou botar algumas coisinhas que eu já tenho ali, né? Vou botar algumas coisinhas que eu já tenho ali, pra depois vir dar caminhamento no resto. O lado de cá tá nessa situação também, meninas, condições aqui da mesa. Vou dar uma limpada aqui também nessas prateleiras, vou dar uma organizada por aqui. Vou dar uma boa limpadinha por aqui, menina, e vou mostrando a vocês, porque tem muita coisa pra fazer aqui. Ó, vou dar uma limpada aqui, botei os elétricos lá em cima, né? Já tirei algumas coisinhas pra dar uma adiantada aqui. E aí vou dar uma limpada aqui e vou mostrando a vocês.
Pronto, meninas. Minha cozinha ficou assim. Ó, eu botei essa plantinha aqui. Ó, tá desse jeito aqui. Ó, o armário ficou nesse jeitinho aqui. Achei que ficou até legal, né? Ficou desse jeito aqui. Ó, a prateleira ficou assim por enquanto. Ó, a parte de baixo eu pretendo deixar assim mesmo. Só em cima que eu vou botar algumas coisinhas. Mas ó, fogão limpinho. Ó, lavei os pratos ali, já guardei também. Porque se deixar, menina, vira uma bola de neve. Ó, botei ali o coisa do bujão também. Fogão todo limpinho. Tudo limpinho, organizado por aqui. Ó, limpei aqui a freezer também. Botei esse paninho aqui. Ó, tá desse jeitinho. Né, meninas? Só esqueci de botar a planta ali. Né? Eu gosto muito de planta, como vocês sabem. Mas eu vou te mostrar depois, né, meninas, como vai ficar quando as coisas que eu comprei chegar. Né? Vou fazer um vidinho de comprinha pra vocês. Vou mostrar arrumando. Ó, mas ficou tudo bem limpinho, bonitinho, arrumadinho. Essa é a minha visão, essa é a visão, né, meninas? Desse canto. Ficou desse jeito assim. Ó, ficou desse jeito, achei que ficou bem legal. Vou mostrar outro lado. Aqui ficou assim. Ó, arrumei ali, como vocês viram. Tá desse jeitinho aqui. Ó, aqui eu mudei, né, o cantinho do café pra cá de novo. Sabe que eu sou dessas, eu gosto de sempre dar uma modificada nas coisas. Ali acabei botando meus elétricos tudo ali em cima mesmo. Fica bem melhor. Né, meninas? Por enquanto ele vai ficar assim. Né? Eu sempre gosto de dar uma modificada para dar uma diferenciada na casa. Ficou desse jeito aqui, meninas. Espero que vocês gostem. Ó, mas achei que ficou bem legal. Ó, tudo limpinho, organizado, é o que importa, né, meninas? Ó, esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que vocês gostem. Quem gostar, deixa o like para ajudar o canal. E até a próxima, se Jesus quiser. Eu creio que ele vai querer.